Oi, meus bebês, aqui quem fala é MC Tatizak, tô aqui em clima de festa hoje pra desejar a todo mundo um Feliz Natal, um próspero ano novo, de muita saúde, paz, felicidade, alegria. Espero que todo mundo tenha sido bonzinho aí, viu? Com o papai, com a mamãe, pra ganhar presente do Papai Noel. Eu já ganhei meu presente aqui da Overpix, ganhei um Xandão. Meu ano novo vai ser, ó, perfeito. E é isso aí, 2014 começa um novo ciclo na minha vida, aonde eu vou começar aí com a minha tour, cheguei, já sei. Espero que estejamos juntos por muito tempo. 2013 foi um ótimo ano pra mim. Pra quem me conhece, sabe que meu sonho sempre foi ter um reconhecimento no mundo da música. E vocês me ajudaram a realizar esse grande sonho meu, que foi, assim, uma coisa espetacular pra mim. Agradeço a cada elogio, a cada texto que vocês mandam no Face. Eu procuro responder todos que eu consigo. Então é isso aí, vocês fizeram algo maravilhoso na minha vida que eu vou levar pra sempre. Bom, não tenho nem palavras pra agradecer todo o apoio que vocês me dão. Feliz Natal, feliz Ano Novo, tamo junto!